Boa tarde a todos. Vamos retomar então a nossa reunião por coordenada da diretoria. Solicito então ao secretário que chame o próximo item da pauta. Então, conforme havia sido enunciado, vamos chamar o item 9 e depois, na sequência, os itens 1, 2, 3, 4. Item 9 e 5. Item 9 é o processo 48.500, 10.59, 2016, 86. Critérios e condições para celebração de acordo bilateral entre partes signatárias de contratos de energia. Diretor relator, doutor Reive Barros, informa que há pedido de sustentação oral. Não, esse item ele foi destacado do bloco porque havia um pedido de sustentação oral, mas o agente desistiu. Portanto, trata-se de uma anuência que a ANEEL vai fazer na negociação que foi celebrada entre a Giral e a CEAL, e utilizando a resolução normativa 711, portanto já foi divulgado, porque foi divulgado na quinta-feira passada no bloco. Se o diretor me permite, eu vou direto ao dispositivo. Diante do exposto que consta no processo 48.500.1059/2016-86, voto por conhecer e no mérito dar provimento ao pedido apresentado pela Energia Sustentável do Brasil, SPR, para possibilitar o registro do acordo bilateral nos termos da resolução normativa 711 para o mês de agosto de 2016. Afastar o parágrafo 1º do artigo 2º da resolução 711 para a contabilização referente aos meses de agosto e de setembro de 2016 para possibilitar o registro de acordos bilaterais para todos os agentes interessados, e determinar que os montantes contratuais que foram objeto de cessões ou reduções dos processamentos de MCSD referente aos meses de agosto e setembro não poderão ser alterados pelos acordos celebrados com base neste despacho. Finalmente, determinar a Câmara de Comercialização de Energia Elétrica que reabra durante o prazo de 10 dias da publicação desta decisão a possibilidade de registro de acordos bilaterais para a contabilização do mês de agosto e de setembro de 2016. É o voto. Em discussão, em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo então que a diretoria decidiu por conhecer e no mérito dar provimento ao pedido apresentado pela Energia Sustentável do Brasil para possibilitar o registro de acordo bilateral nos termos da resolução normativa 711 para o mês de agosto de 2016, afastar o parágrafo 1º do artigo 2º da resolução 711 para a contabilização referente aos meses de agosto e de dezembro de 2016, para possibilitar o registro de acordos bilaterais para todos os agentes interessados, determinar que os montantes contratuais que foram objeto de cessão ou reduções dos processamentos do MCSD referente aos meses de agosto e setembro não poderão ser alterados pelos acordos celebrados com base nesse despacho, e determinar à Câmara de Comercialização de Energia Elétrica que reabra, durante o prazo de 10 dias da publicação desta decisão, a possibilidade de registro de acordos bilaterais para a contabilização do mês de agosto e de dezembro de 2016. Próximo item. Acatando o pedido de preferência, chamo o item de número 5, é o processo 48.500.4627.2014.39. Recurso administrativo interposto pela Energisa Paraíba Distribuidora de Energia S.A. em face do despacho 7 de 2012, emitido pela Agência de Regulação do Estado da Paraíba, que aplicou penalidade de redução dos níveis de tarifários pelo não cumprimento das metas do Programa de Universalização e Luz para Todos em 2009 2010. Diretor relator, doutor André Peptoni. Em setembro de 2012, nossa conveniada no Estado da Paraíba, Agência de Regulação do Estado da Paraíba, RPB, fiscalizou a Energisa Paraíba para verificar o cumprimento às metas acumuladas do Programa de Universalização e do Programa Luz para Todos. Essa fiscalização culminou na publicação do despacho número 7, de 21 de novembro de 2012, pelo qual a RPB decidiu reduzir os níveis tarifários a serem obtidos na próxima revisão tarifária periódica da Energisa, a ser calculado pela SGT,
por considerar não atendidas as metas acumuladas dos programas de universalização em 2008 e Luz para Todos no biênio 9 e 10. Em relação ao plano de universalização urbana em 2008, da meta total de 4.479 ligações que deveriam ter sido executadas, o total de ligações não realizadas foi de 80, o que implicou a violação dos artigos 3º, 4º e 14º da Resolução 223 de 2003. Quanto ao programa Luz para Todos, o total de 20.303 ligações definidas como meta para o biênio 9 e 10, 4.848 pedidos de fornecimento de energia elétrica não foram atendidos. A Energisa Paraíba, em 3 de dezembro de 2002, interpôs recurso administrativo contra o despacho 7, requerendo anulação por ofensa ao princípio do devido processo legal, eis que não lhe concederam o direito de apresentar alegações finais. No mérito, solicitou cancelamento da penalidade, sustentando que o justo seria considerar as metas e as ligações de forma acumulada em 9, 10 e não em 11 e 12, quando as metas foram atendidas. Após os trâmites dos recursos na agência estadual, em 19 de dezembro de 2012, a Diretoria Executiva de Fiscalização e Controle da RPB, em juízo de reconsideração, manteve a penalidade de redução dos níveis tarifários e encaminhou o processo para a Diretoria Colegiada da agência estadual. A Diretoria Colegiada, por sua vez, em 10 de abril de 2014, negou o provimento ao recurso da distribuidora. Em 5 de maio de 2014, a Energisa Paraíba interpôs recurso administrativo contra o despacho 7, solicitando o cancelamento da penalidade com a consequente anulação do despacho, sustentando que a RPB não concedera o direito à concessionária de apresentar alegações finais, que a RPB aplicara a norma com excessivo rigor ao não considerar as metas cumpridas no período subsequente e que a concessionária fora autorizada pelo Ministério de Minas e Energia a prorrogar o prazo para cumprir as metas do biênio 9 e 10 para 31 de dezembro de 2011. A distribuidora também enviou a lista com 1.178 unidades consumidoras ligadas entre 2009 e 2010 com recursos próprios, solicitando que fossem considerados no plano de universalização. A Superintendência de Fiscalização da ANEEL, por meio da nota técnica 121, de 12 de agosto de 15, e a Procuradoria Federal, mediante o parecer 550, de 28 de agosto também de 15, manifestaram-se pelo não provimento do recurso administrativo apresentado pela Energisa Paraíba e pela manutenção da penalidade. O processo foi pautado na 33ª reunião pública ordinária da diretoria, porém foi retirado de pauta para esclarecimento de dúvidas sobre as metas estabelecidas para o período fiscalizado. A Energisa, por meio da carta número 1, de 15 de setembro de 2015, com cópia dirigida à diretoria da ANEEL e à Superintendência de Regulação de Serviços de Distribuição, solicitou manifestação ao Ministério de Minas e Energia sobre as metas definidas para o período considerado na fiscalização. E pela carta de 30 de novembro, a Energisa Paraíba encaminhou à ANEEL o ofício 150 do Ministério, de 20 de outubro, o qual respondeu aos seus questionamentos. Segundo o ofício do Ministério, a Energisa tinha a previsão de encerrar suas atividades no biênio 9 e 10, porém, com os fatos apresentados pelo Ministério, concordou em prorrogar a execução do programa para 2011. E diante da manifestação do Ministério, a Energisa alegou que, restando comprovado o desempenho da Energisa Paraíba no programa Luz para Todos, com o atendimento suficiente das ligações necessárias dentro do prazo acordado com o Ministério, não subsistem razões para que essa distribuidora seja imposta qualquer penalidade, confiando a Energisa Paraíba, portanto, em que o processo de redução dos níveis tarifários decorrente do inexistente descumprimento das obrigações territorial seja arquivado. A fiscalização do ANEEL, em 15 de dezembro de 2015, pelo Memorando 602, questionou a SRD quais metas deveriam ser consideradas para o biênio 9 e 10, para cumprimento das obrigações da distribuidora. E por meio do Memorando 511, de 23 de dezembro, a SRD informou que, considerando não ter ocorrido a repactuação formal das metas por meio de aditivo ao termo de compromisso, entende-se então que as mesmas permanecem válidas para fins de aferição do cumprimento às obrigações da concessionária. Então veja, o Ministério prorrogou para o atendimento em 2011, entretanto não teve a repactuação formal das metas por meio de aditivo ao compromisso firmado. Então a SRD entendeu, contudo, que a manifestação do Ministério expondo o não cumprimento do Estado em um montante de 4.625 ligações e a posterior realização por parte da Energisa de um quantitativo superior ao previsto, devem ser utilizados como atenuante à aplicação da penalidade.
e diante disso a CRD sugeriu acolher a manifestação da Constituição Nacional quanto à redução dos níveis tarifários no período. A fiscalização, por sua vez, mediante a nota técnica 47, concluiu que a prorrogação apresentada pela Energisa envolveu o contrato de execução de obras. Portanto, a fiscalização mantém a recomendação da nota técnica 121, de 12 de agosto, e recomenda que a sanção de redução dos níveis tarifários imposta pela RPB, a Energisa, por meio do despacho 7, seja mantida. Instada se manifesta a respeito dos argumentos das cartas da Energisa. A Procuradoria Federal emitiu o parecer 215 em 20 de maio de 2016, no qual reiterou as conclusões do parecer 550 de 2015, que sem prejuízo ao direito da recorrente de querendo trazer aos autos o eventual aditivo ao termo de compromisso, justifique o porquê da não formalização pelo Ministério. A Energisa Paraíba, então, por intermédio de carta número 2, de 6 de junho de 2016, solicitou ao Ministério o aditamento retroativo do termo de compromisso. Alternativamente, caso o ME decidisse pela inexigibilidade desse aditamento, que fosse justificado o porquê da não formalização do instrumento contratual. A consultoria jurídica do Ministério de Minas e Energia, pelo parecer 516, de 29 de agosto, ao analisar o caso, afirmou que o Ministério, com base no decreto 7.324, de outubro de 2010, autorizou a prorrogação do prazo conferido à Energisa de cumprir suas metas, que anteriormente eram previstas para o ano de 2010, tendo sido prorrogadas então para o ano de 2011. A Secretaria de Energia Elétrica, por intermédio do ofício 225, de 31 de agosto, reiterou o entendimento do parecer 516 da AGU do Ministério de Minas e Energia, de que a concessionária Energisa Paraíba, agente executor do programa Luz para Todos no Estado da Paraíba, cumpriu as metas estabelecidas no termo de compromisso para o BN 9 e 10 no âmbito do Programa Nacional de Universalização de Acesso e Uso de Energia e Luz para Todos e dos contratos da quinta tranche e da sexta tranche, respectivamente, respeitando o prazo estabelecido e aprovado pelo Ministério, que foi de até 31 de dezembro de 2011. E diante disso, a Secretaria de Energia do Ministério afirmou que o Decreto 7324/2010 é a legislação de regência do caso Orintela que permitiu a prorrogação dos contratos em comento, garantindo que as metas pactuadas no termo de compromisso e consolidadas na resolução do ANEEL 365/2009 pudessem ser concluídas até dezembro de 2011, é o relatório. Procuradoria. Então, aqui trata-se de processo punitivo em que se discute a aplicação de penalidade de redução dos níveis tarifários pelo descumprimento das metas do Programa de Universalização e Luz para Todos em 2009 e 2010. Em sua defesa, a recorrente alega que as metas foram prorrogadas pelo Ministério de Minas e Energias até o ano de 2011, trazendo como prova um ofício expedido pelo Departamento de Políticas Sociais e Universalização do Acesso à Energia, em que é informada a concordância do Ministério em prorrogar a execução do programa, bem como autoriza a elaboração de termo aditivo contratual visando a incorporação de 4.625 novas ligações. Ao analisar a tese da defesa da concessionária, a Procuradoria considerou que o aludido ofício não confere segurança jurídica necessária para isentar a recorrente da penalidade, uma vez que, além do próprio ofício mencionar a elaboração de um aditivo contratual, a Resolução Normativa 175, que estabelece as condições para a revisão das metas, estabelece expressamente a necessidade de se firmar um termo de compromisso, prevendo inclusive a interveniência da ANEEL. Todavia, a Procuradoria ressaltou que era possível que a recorrente juntasse aos autos o eventual termo aditivo prorrogando as metas ou que justificasse a sua não formalização. Então, após a manifestação da Procuradoria, a concessionária solicitou ao Ministério o aditamento retroativo do termo de compromisso, tendo sido elaborado pela consultoria jurídica do Ministério o parecer 516 de 2016. O referido parecer da CONJUR opinou pela ilegitimidade da imposição da penalidade à concessionária, uma vez que o citado ofício seria um ato jurídico perfeito e eficaz. Então, assim, segundo o parecer da CONJUR, imputar penalidade em Energisa Paraíba seria contrário aos princípios da moralidade, da eficiência, da segurança jurídica e da boa-fé. Então, com a devida vênia, a Procuradoria considera que não há que se falar em posição desarrazoada da penalidade. O que deve ser avaliado no presente processo é uma questão de contraprova a ser produzida pela recorrente. A Procuradoria reitera as manifestações anteriores,
no sentido de que seria necessária a formalização de um termo aditivo para a revisão das metas da concessionária, até mesmo porque o ofício não possui natureza decisória, sendo um instrumento de caráter informativo. Todavia, como a recorrente se prontificou a formalizar o termo aditivo, porém o Ministério entendeu desnecessária a sua celebração, trata-se, portanto, de uma prova impossível de ser apresentada pela recorrente. Então, assim, em razão dos fatos novos apresentados, a Procuradoria opina pelo conhecimento e provimento do recurso, por considerar que a recorrente não pode sofrer o ônus da não formalização do termo aditivo necessário para a revisão das metas do PLPT. Bom, recepciona-se o recurso, tendo em vista que os pressupostos legais de sua admissibilidade foram observados, e preliminarmente a Energisa Paraíba requereu o cancelamento do despacho, alegando que a RPB não teria concedido o direito à distribuidora de apresentar alegações finais. Ao analisar juridicamente o recurso, a Procuradoria Federal observou que a recorrente não contextualizara a necessidade de apresentar tais alegações e recomendou com que se concorda o não acolhimento da alegação. E sobre a justificativa de que a RPB atuou com excessivo rigor ao aplicar a norma setorial, a Procuradoria também fez algumas ponderações com que se concorda e conclui que o ato administrativo contraria a lei ou cria obrigações nela não previstas, ele é inválido. Então, em relação ao mérito, a não conformidade N1 indicou o TNR de 80 para a meta de 4.479 ligações do plano universal.